Olá. Estamos aqui no shopping, né, velho? Uma das principais estruturas aí da sociedade moderna, né? Onde as famílias vêm pra confraternizar, trazer seus filhos, pra, pô... O que a gente vai fazer? Vamos fazer um rolezinho? Vamos pro shopping, né? Um lugar legal, né? Pra descontrair com os amigos, né? E... que tem muitas pessoas assim que passam a gente olhando torto, tipo a segurança que está passando aqui na minha esquerda agora, perguntando que porra que esse cara tá fazendo aí, né? E aqui, né, como a gente pode ver, esse é um lugar que a gente tá aqui em Brasília, mas a gente podia estar em qualquer lugar do mundo, porque é a mesma porra no mundo inteiro, né? Basicamente a mesma estrutura, com as mesmas lojas, que vendem os mesmos produtos para o mesmo público consumidor, né? Que consome dessas coisas, assim, que acha bonito, né? Que sempre tá na moda, né? Que muda de temporada em temporada, primavera, verão, né? Como é que é? Primavera, verão, outono, inverno, né? E aí a cada 6 meses, tudo que você olha pro seu armário, você fala, caralho, meu armário está velho, né? Sendo que fazem 6 meses que você comprou as coisas e elas já estão fora da moda, né? Então é uma coisa meio louca isso aí, né, gente? E é muito louco perceber, né, o quanto que se consome nesses lugares, né? O quanto que se consome de futilidades nesses lugares. Coisas que são totalmente inúteis, assim. Tipo, aqui do lado a gente tem uma loja NN, ali, ó. Dá uma olhadinha lá. Que ela vende, basicamente, artigos para você dormir... na moda, né? A cada 6 meses eles trocam também toda a coleção, né? Vende uma coisinha ali por R$169, né? Pra você dormir bonitinho com um cachorrinho love, né? E aí o seu velho vai muito provavelmente pro lixo ou pra alguma gaveta ficar esquecido lá pela eternidade, né? Então, pô, só tô falando mal aí, né? Falando mal pra caralho do consumo e tal. Mas o que a gente poderia fazer pra tentar diferente, né? Tentar fazer diferente, né? Eu acho que uma coisa seria consumir muito, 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 muito menos. Por exemplo, essa camiseta que eu tenho aqui, que aliás eu acho que é de alguma dessas marcas, tipo C&A. Da gringa, assim, né? Comprei lá por, acho que, $4, naquelas, né, soldes que tem lá. Como é que chama? Liquidação, sale, que é os... Como é que é o nome, Cid? Outlet, velho. Os outlets, né, que vendem os restos da moda anterior, né? Tipo, 6 meses, 1 ano atrás, né? Que já é uma coisa, tipo, tão 1990, assim, né? Tipo... E vende isso a preços irrisórios, né? Essas coisas que são feitas lá na China por pessoas que trabalham em situações precárias pra caralho e a gente ajuda a incentivar, né? Aqui do outro lado do mundo, mesmo sem ter consciência disso, não que a gente seja culpado, mas olhando isso com um olhar sistêmico mesmo, né? Essa camiseta, ela veio lá da China, né? Esse tênis também da Nike, né? Que é super confortável, que eu ganhei ele e eu uso ele porque ele é bom, né? Ele é gostoso, assim, um tênis agradável, mesmo que tenha sido feito por pessoas em situação análoga à escravidão, né? Tudo bem, ele existe, eu vou usar ele tranquilamente, sem nenhum peso na consciência, né? Eu só não vou incentivar o consumismo, né? Comprar 12 mil tênis, porque, né, eu não sou obrigado. Esse tênis me serve muito bem, tranquilamente aqui, vai durar muito tempo e legal, né? O consumismo não precisa fazer parte da nossa vida, né? Imagina o quanto de dinheiro que a gente ia economizar se a gente não consumisse com bosta, com besteira no shopping, assim, pra muitas vezes, né, fugir de alguma coisa, assim, né, como uma vida que não faz muito sentido, né? Tem muita gente que acaba consumindo, né, comprando coisas porque eu mereço, né? Eu mereço comprar uma coisinha pra mim, né, pra me alegrar e tal. Isso é totalmente estimulado pela propaganda, né? Que é uma coisa que
não faz muito sentido, né? Se for ver na materialidade da coisa mesmo, não faz muito sentido você comprar coisas para pouco utilizar, na verdade, né? Para utilizar muito pouco. Não faz, faz muito sentido você utilizar, comprar coisas para usar, mas não faz sentido você comprar coisas para só para ter diferente, né? Só para às vezes agregar valor, né, na sua pessoa, porque é status, né? O que a gente veste é status. As pessoas olham pra gente, olham que aquela coisa é um artefato que demonstra status da pessoa e acaba por criar uma ideia sobre a pessoa, né? Baseado naquelas coisas que ela compra, que ela veste, que ela consome. Isso não só, né, não só que ela veste, mas que ela consome também. Lugares que ela frequenta, né? Que são lugares de pessoas X ou Y. E isso é toda, né, a sociedade do consumo que pode ser sintetizada nesse prédio estéreo, mas que tem um cheirinho agradável, né? Tudo aqui é pensado para o consumo, né? O cheiro que você sente das lojas, que sai das lojas, aquele cheirinho de roupa nova, né? Aquele cheirinho do pretzel que está sendo feito ali, fritinho, o cheirinho que o McDonald's joga no ar, né? Eles fazem isso, é muito louco. Eles jogam cheiros no ar para estimular a sua fome. Isso é marketing, né? Puro marketing. É um marketing que se desenvolveu na base do consumo, né? Para estimular o consumismo, para estimular o consumo frenético. Mas aí fica a questão, né? Onde que a gente está indo com todo esse consumismo generalizado por cada vez mais pessoas no mundo inteiro, né? Há 7 bilhões de pessoas que consomem cada vez mais, gerando pilhas e pilhas de lixos em lixões, tipo aqui na estrutural, que chega muito lixo lá todos os dias, e aquilo vai se acumulando e gerando problemas ambientais e sociais absurdos. Isso é uma parte do mundo, né? Para onde que a gente está indo, né, com esse consumismo? E como que a gente pode mudar esse rumo, né? Acho que consumindo menos, bem menos, seria o primeiro passo, né? Baseando nossa economia mais no local, mais em serviços, né? Na abundância aí da agricultura urbana, né? Em tantas outras coisas que vão enriquecer as comunidades e não só um sistema que se autogere, se autofagocita através do consumo e do consumismo. Acho que é mais ou menos por aí.